Oi, gente, tudo bem com vocês? Cláudia aqui. Vamos dar continuidade a esse trabalho, vamos fazer a bolsa. Eu peguei aqui, então, a mesma medida, né? Eu fiz no tecido de forro, que vai ficar aqui. Isso daqui é um gorgurinho, o meu forro. Então, eu vou passar uma costura por toda a volta, vou prender assim, porque eu vou colocar um viés por toda a volta. Mas antes, a gente vai fechar a bolsa com esses botões aqui magnéticos, tá? Na parte do forro, eu marquei aqui, eu dobrei e subi 4 centímetros daqui até aqui. E nós vamos pôr o botão do lado direito do forro. Então, tá aqui minha marquinha. Eu vou pôr aqui um estruturador, um pedacinho de manta aqui embaixo. Já que tá aqui a minha marquinha, eu pego uma dessas partes aqui, ó. Coloco na minha marquinha essa bolinha. Aqui tá a minha marquinha, que eu tô enxergando do lado de lá. Marco aqui, vou cortar esse pedacinho. Essa parte é o macho, essa parte é a fêmea. Eu coloco o macho aqui e a fêmea na bolsa. Tá aqui do lado direito mesmo, né? E aqui a gente coloca um pedacinho de manta só para dar um reforço. Coloco essa parte do botão e fecho. Agora eu vou pegar uma ferramenta e vou fechar essas duas partes aqui. Aqui, botão já colocado, tá? Vou colocar aqui avesso com avesso e vou passar uma costura por toda a volta. Aqui já tá colocado e nós vamos pegar uma tirinha. Esse tecido aqui é tricoline. Ele tem 4 centímetros. Vou pegar a parte do forro, vou colocar aqui e costurar com um pezinho de máquina e depois desvirar aqui na frente e rebater costura, ok? Agora que já tá pronta a abinha da nossa bolsa, nós temos aqui as duas partes. Nós temos o forro igual, né? As duas partes. E você vai pegar uma parte que você queira que fica na parte das costas. Então, você põe direito com direito, mede aqui direitinho e passa uma costurinha aqui de segurança. Pronto, agora você vai pegar direito com direito e vai passar uma costura nas duas laterais, deixa só aqui em cima aberto e aqui no fundo também, de 1 centímetro. Thank you.
Aqui eu risquei uma caixinha de leite de 4 centímetros aqui e no forro. Agora é só cortar e costurar. Thank you.
calças, eu vou usar essa cordão aqui que eu compro já pronto, cordão de alça, ela tem 3 centímetros, tá? Então, eu vou usá-la e cortei 1,07 m dela, vou levar na máquina e vou costurar aqui, pra prender aqui. Então, eu vou fazer uma costurinha aqui na máquina pra prender nessas duas partes. Costurado, costurada. E é só pôr aqui no mosquetão agora. Certo? Agora, a gente vai marcar aqui onde nós vamos colocar a outra parte do botão, né? Aí, gente, já tá fechadinha assim, só que como eu moro em São Paulo, né, eu vou me precaver, vou pôr mais um velcro e eu vou colocar nessa parte aqui, ó, vai ficar só uma costurinha aqui do lado de fora, mas da mesma cor, então não tem problema, então eu vou fechar aqui e aqui, certo? Eu mostro já pra vocês. Ó, ficou bem discreto. E agora eu vou pregar essa outra parte aqui.